Recorde de julgamentos e baixas processuais. Construção de novos fóruns. Consolidação da videoconferência e do teletrabalho. Digitalização de 100% dos processos no Estado. Reformulação das comarcas. Reconhecimentos nacionais. Mais valorização do servidor. E mais aproximação com a sociedade. 2019 e 2020 foram anos de conquistas para a Justiça do Ceará. O Tribunal de Justiça do Ceará utilizou a comunicação para enfrentar as dificuldades decorrentes da pandemia. Foram criados novos canais e fortalecidos os existentes. O teletrabalho foi a regra para todos os profissionais. E foi elaborado um plano de retorno gradativo, com segurança ao trabalho presencial. Ainda assim, 2019 e 2020 foram anos marcados pela inovação. O Tribunal colocou em prática o programa Celeridade e Produtividade. Entre as principais iniciativas do programa estão os núcleos de produtividade remota, de auxílio à produtividade e de qualidade da informação. Eles atuam remotamente, aumentando a quantidade de julgamentos, decisões e baixas processuais. Outra novidade é o reforço de estagiários de pós-graduação em Direito e de juízes leigos. Com tantas iniciativas, o Tribunal conseguiu a maior produtividade da década nesses dois anos, com praticamente 1 milhão de baixas e quase 1 milhão de sentenças. Segundo o CNJ, diante do distanciamento social, o Tribunal conquistou o 9º lugar em produtividade entre tribunais de justiça do Brasil de março a dezembro de 2020. Em comparação aos tribunais de médio porte, o Tribunal do Ceará ficou na 4ª posição. O Judiciário Cearense ainda ficou entre os mais produtivos do país em relação aos juizados da mulher. Também realizou campanhas de prevenção sobre violência doméstica e criou o 2º Juizado da Mulher de Fortaleza, sem nenhum custo adicional. Para reconhecer as unidades mais produtivas dentro do programa Mais Gestão, o Tribunal criou o Prêmio Destaques do Ano. A produtividade vem com avanços tecnológicos. A digitalização chegou a todo o Estado, tornando os processos 100% eletrônicos. A emissão de certidões em Fortaleza também passou a ser online. Ainda ocorreram a instalação de um sistema eletrônico para acompanhar a emissão de certidões de nascimento nas maternidades e a implantação do selo digital em todos os cartórios do Ceará. Além disso, as audiências por videoconferência se tornaram realidade. Todas as comarcas cearenses estão conectadas ao cinturão digital por fibra ótica, trazendo mais agilidade e possibilitando o funcionamento de unidades 100% virtuais. Mais um passo é o aplicativo de consultas processuais TJCE Mobile, que se tornou também um canal de acesso à ouvidoria. Todos esses avanços facilitam a vida dos usuários, com mais segurança, comodidade e economia de recursos, além de evitar deslocamentos e contatos físicos. Outra novidade é o uso da inteligência artificial. Com o programa Leia, são identificadas e tratadas demandas processuais repetitivas de um mesmo tema jurídico. Além disso, robôs estão auxiliando em tarefas repetitivas, acelerando a movimentação processual na 5ª e na 6ª turma recursal. O objetivo é ampliar essa tecnologia para outras unidades. Há também a tecnologia que capta energia solar. O uso começou no interior. A meta é ampliar para 25% de todo o estado, gerando economia de 2,7 milhões de reais por ano. Já os investimentos em infraestrutura estão no programa Mais Interior. Novos computadores, móveis, aparelhos de ar-condicionado, reformas e construções estão no programa,
trazendo mais conforto, qualidade e agilidade no atendimento. O mais interior inclui a construção de 6 novos fóruns, sendo 5 em andamento e um já concluído, o de Várzea Alegre. Todas essas necessidades foram identificadas durante visitas da presidência do Tribunal às comarcas, onde foi possível conhecer a realidade do interior de perto. Já na capital, a UFCB10, voltado para o Fórum Clóvis Bevilacqua. Os recursos estão sendo investidos principalmente em tecnologia e infraestrutura. O programa já ampliou e reformulou a Central de Atendimento Judicial, entregou o projeto de climatização de todo o prédio e instalou uma nova sinalização interna, facilitando a locomoção dentro do fórum. A nova sinalização é auxiliada pela ferramenta Localize-se no FCB, disponível no portal do Tribunal. As medidas são também para dar mais humanização ao atendimento. É o caso da campanha FCB Mais que incrementa a qualidade do atendimento dos colaboradores do fórum. Houve ainda vários benefícios para a estrutura física do prédio. Ainda sobre humanização, o Tribunal desenvolve projetos de implantação de salas de depoimento especial para crianças e adolescentes, em 15 comarcas do interior, permitindo uma abordagem mais reservada e adequada. A preocupação com a humanização é tanta que foi criado o programa Servidor Mais, para potencializar os resultados a partir da capacitação, motivação e valorização dos colaboradores. O próprio nome do programa foi escolhido a partir de sugestões dos servidores. Em capacitação, destaque para a Escola Superior da Magistratura do Ceará, a ESMEC, que oferece treinamentos para magistrados, servidores e sociedade. Com a pandemia, a ESMEC passou a ministrar inúmeras palestras em formato de lives. Para o público interno, houve ainda a abertura de canais diretos de diálogo e interação com a nova intranet, a TJNet, e o programa de áudio Presidente Responde. Novidades também para o público externo, como as já citadas lives nas redes sociais, o programa do Instagram Minuto da Semana e reformulações nesta rede social, que ultrapassou os 42 mil seguidores. Além do TJCE em podcast e as mudanças no programa de TV Judiciário em Evidência. O público externo também foi beneficiado por audiências da Ouvidoria do Judiciário no interior, pela implantação da Ouvidoria da Corregedoria Geral da Justiça e pelo fortalecimento de parcerias com outras instituições. Na área da cultura, destaque para os eventos musicais e exposições, como a mostra sobre os 160 anos de Clóvis Bevilacqua. Todas essas iniciativas vieram em paralelo a uma reformulação na Justiça Cearense. Com o Programa de Modernização das Comarcas, houve racionalização da estrutura judicial, gerando mais eficiência e rapidez de atendimento. O mote foi agregar comarcas pequenas a outras maiores, usando audiências por videoconferência e mantendo todos os fóruns em funcionamento para atender ao cidadão onde ele mora. Além disso, a competência de algumas comarcas foi especializada, com a criação de 2 grandes áreas, civil e penal. Assim, juízes e servidores passam a trabalhar com matérias similares. A divulgação do programa de modernização teve repercussão positiva da imprensa, levando o segundo lugar no Prêmio Nacional de Comunicação e Justiça. Na categoria Relacionamento com a Mídia, premiação idêntica teve o Judiciário em Evidência, sendo esta na categoria Programa de TV. Ainda sobre reconhecimento,
Segundo o levantamento do Observatório Político e Socioambiental, a Justiça do Ceará lidera em transparência quando se trata da Lei de Acesso à Informação. E no ranking do CNJ sobre transparência, o tribunal passou a ocupar a 5ª posição entre os 27 tribunais de justiça do Brasil. Outro reconhecimento foi o selo TCE Sustentável 2019, concedido pelo Tribunal de Contas do Estado, já no 4º Balanço Socioambiental do Poder Judiciário. Um relatório do CNJ, o tribunal cresceu, em 2019, 17 pontos percentuais. Em comparação a 2018, no Índice de Desempenho de Sustentabilidade. O tribunal tem adotado boas práticas de gestão e operação no uso de energia elétrica, água tratada e telefonia, entre outras iniciativas. Por tudo isso, está pavimentada a estrada que levará a um futuro de soluções inteligentes para os desafios dos próximos anos. Mesmo com o distanciamento social, o Judiciário Cearense elaborou o Plano Estratégico 2030, para se tornar referência em celeridade e eficiência ao longo dos próximos 10 anos. Já o Programa de Modernização do Judiciário do Ceará, o Promojude, é uma iniciativa inédita que virou referência para outros tribunais no país. O programa trará investimento e desenvolvimento técnico a uma transformação digital ampla. Para tanto, o tribunal articulou um financiamento no valor de US$35 milhões junto ao Banco Interamericano de Desenvolvimento, o BID. Também lançou o Laboratório de Inovação. Trata-se de um ambiente colaborativo para aprimorar a gestão, propondo novas e eficientes soluções às demandas da população. E o tribunal passou a fazer parte das instituições ligadas ao programa Cientista-Chefe, da Fundação Cearense de Apoio ao Desenvolvimento Científico e Tecnológico, FUNCAP. Tudo isso sempre primando pela celeridade e eficiência, com tecnologia e qualificação. E assim, o Tribunal de Justiça do Ceará continua se empenhando em tornar a justiça cearense cada vez mais eficaz, humana e próxima do cidadão.